Estou aqui hoje para falar com vocês sobre quais são as funções do intestino. Você já parou para pensar quais são as funções? Então, o intestino, ele é um órgão, né, em forma de tubo que se estende desde o final do estômago até o ânus, né? Então, permitindo com que nós tenhamos a passagem dos alimentos digeridos. E por isso é importante que nós mastigamos devagar os alimentos, que solte o talher durante a refeição, para que eu tenha uma melhor facilidade na digestão desses alimentos, que eu facilite a absorção desses nutrientes para a eliminação dos resíduos, né? E para fazer todo esse processo, o intestino tem cerca de 7 metros de comprimento. Isso varia de pessoa para pessoa. Não tem uma regra, né? Isso depende de pessoa para pessoa. Então, desde a mastigação até o momento de digestão, é importante que a gente tenha mais controle sobre isso. O intestino é uma das partes mais importantes do nosso sistema digestivo, né? Ele é dividido em duas partes. Nós temos o intestino delgado e o intestino grosso. Lembrando que o nosso intestino é o nosso segundo cérebro. Então, nós temos que estar aí cada vez mais atento como que o nosso intestino está se comportando ao longo do dia. Então, o intestino delgado, ele é a primeira porção do intestino, que liga o estômago ao intestino grosso. Então, ele é uma parte mais comprimida do intestino, né? Com cerca aí de, varia entre 4 a 7 metros, onde ocorre a absorção de nutrientes, né? Então, o intestino delgado tem essa grande responsabilidade. E aí, ele absorve a água também. Então, por isso, precisamos lembrar sempre da água. Em média, 30, 35 ml, até 40 ml por quilo de peso de água por dia que nós devemos ingerir. Então, ele é responsável pela absorção de água, pela maior parte da absorção dos nutrientes, como os açúcares, os aminoácidos. Por isso eu gosto de prescrever muito aminoácido de forma mais em pó, na forma líquida, para que tenha uma digestibilidade melhor. Intestino grosso é a segunda porção, após o intestino delgado. Ele apresenta um tamanho menor, cerca de 1,5 metro a 2 metros de comprimento. E é a menor parte do intestino, né? Mas também tem uma grande absorção de água, né? É a mais importante na absorção de água, já que cerca de mais de 60% da água absorvida no corpo é pelo intestino grosso. Alguém imaginou isso? Não, né? Então, às vezes o paciente reclama que não tem uma pele muito bonita, o cabelo tá fraco, a unha está fraca. E aí, você toma água para isso? A gente precisa absorver. Isso é fundamental. E ao longo de todo o intestino existem uma flora de bactérias que ajudam no processo digestivo. Por isso que é tão indicado às vezes o probiótico. É tão necessário fazer uma reprogramação alimentar, uma reeducação alimentar, para que você mantenha bons hábitos, né? Então, assim como o intestino, ele precisa estar saudável e livre de bactérias patogênicas que podem ser ingeridas com alimentos. Precisamos fazer a higienização dos alimentos adequada. Isso é muito importante. Às vezes a gente tem preguiça de lavar salada, tem preguiça de fazer algo do tipo, mas é importante isso. E para manter essa flora intestinal sempre saudável, deve-se apostar no consumo dos probióticos. Temos ele na forma de cápsula, em forma de sachê. Já temos um polivitamínico que tem uma cepa de probiótico também na composição. Isso é importante para que eu tenha uma absorção mais adequada. E também o encontro nos iogurtes, na kombucha, no kefir, eu também consigo ter uma absorção de probióticos. E a principal função do intestino consiste na digestão de alimentos, absorção de nutrientes e água, né? Para manter sempre o nosso corpo nutrido, limpo, maravilhoso, hidratado e em perfeito funcionamento. Lembrando que o consumo de fármacos atrapalha muito nessa absorção. Então, nós temos que tomar um pouquinho mais de cuidado em relação a isso. Também o intestino trabalha na eliminação de toxinas, né? E outros produtos, outros tipos de bactérias que não podem ser absorvidos pelo nosso corpo. Então, ele ajuda a eliminar através das nossas fezes. Então, é importante termos um funcionamento perfeito do intestino para que tenha uma formação de bolo fecal adequada, né? Então, isso é importante. E durante muitos anos,
Essas foram as duas principais funções do intestino: absorver nutrientes, absorver água e excretar, mandar embora o que não faz bem. Mas aí, graças a Deus, tem vários estudos, tem várias matérias que falam sobre que o intestino, ele é um órgão endócrino, né? Ele também ajuda na produção de hormônios, né? Nós já falamos sobre isso, e os neurotransmissores, principalmente, nós já falamos sobre essa questão, que influenciam muito o nosso funcionamento de todo o corpo. Sensação de bem-estar, da alegria, do prazer. Também contribui para o lado ruim da depressão, para a saúde mental, né? Então, hoje a gente já sabe que caiu por terra, que o intestino também está relacionado a isso. Então, precisamos ter um equilíbrio, uma qualidade melhor. E é por esse motivo que nós chamamos ele do nosso segundo cérebro, né? Mulheres tendem a ter um intestino um pouquinho mais travado, um pouquinho mais problemático. Porém, mulheres tensionam muito mais a parte emocional do que os homens, né? Infelizmente, até nisso os homens ganham da gente. E vários sintomas indicam, às vezes, que pode estar surgindo algum problema, né, no intestino. Então, a gente tem que ficar atento a alguns sinais. Diarreia ou pressão de ventre constante. Se você se identifica, nós vamos falar sobre isso. Excesso de gases intestinal. Também, às vezes, acontece bastante, o paciente reclama bastante. Barriga inchada, cólicas abdominais frequentes, principalmente depois de uma refeição mais pesada. Presença de sangue nas fezes. Gente, a gente precisa avaliar tanto a nossa urina quanto as nossas fezes. É importante, né? Fezes muito escuras, cor bem densa mesmo, com cheiro forte também, temos que tomar cuidado. E a perda de apetite e a perda de peso. Isso também são fatores que nós temos que levar em consideração. E além disso, né, temos outros fatores, outras doenças mais crônicas, né, que a gente tem que levar em consideração, que nós vamos falar um pouquinho mais à frente sobre isso. Então, qualquer alteração na cor, na consistência, no cheiro das fezes, pode ser um sinal de alguma doença ou de alguma mudança aí, principalmente no lado emocional. Então, fiquem atentos, comecem a olhar, comecem a avaliar. E se esses sintomas duram mais de uma semana, é a hora que a gente tem que se preocupar um pouquinho mais. Então, é isso que eu tenho para falar sobre as funções do intestino. Parou para pensar, viu só, como o nosso intestino é tão importante? Por que ele é considerado o nosso segundo cérebro? Você se identificou com alguns sintomas? Comenta que eu vou te ajudar no que for preciso. E não se esqueçam, somos as escolhas que fizemos ontem. Então, pensa bem, o que você fez ontem? O que você está colhendo hoje? Não esqueça disso. Colher é inevitável. Um dia a conta chega. Então a gente precisa tentar trabalhar mais ainda possível. Tenha amor por nutrir você todos os dias. Certo? Gratidão e até mais. Com mais vídeos e mais qualidade para você. Com mais informação possível.